Agora são 12 horas e 9 minutos, 12:09. Estamos chegando com o nosso jornal pela Rádio Bragança AM e também pela página do Jornal Mais Bragança. Estamos chegando com muita alegria e com muita informação para você. Quer ficar sabendo, quer ficar por dentro das informações, você vem comigo com os destaques da nossa programação, tá certo? São 12:09, 12:09. A partir de agora você pode também participar. A gente vai estar aqui colhendo as informações com a sua participação, é claro. Você é chave importante dessa porta que é as nossas transmissões, tá? Então vamos lá, né? Trazendo informações, trazendo destaques. Hoje começa, né? Inclusive estaremos lá fazendo um trabalho, acompanhando, né, as informações sobre, né, a feira noturna, né, a feira noturna que começa a trazer, né, eu acho que alguns destaques em Bragança. Eu acho que vai ser muito proveitoso, né, o que vai acontecer aqui na cidade em prol da população. Eu acho que você tem uma opção para quem não consegue ir durante o dia e fora, que é uma área para o pessoal também dar aquele passeio gostoso durante as tardes. Enfim, eu acho que vai ser muito bacana, vai ser algo muito especial para a galera aqui em Bragança Paulista em relação à feira noturna. Eu conversei com o vice-prefeito agora, o Amaury Sodré, e ele disse que vai ser a partir, né, a partir das 19h, 18h30, vai ter tudo isso que vai acontecer aí. Vai ter as barracas tradicionais, que o pessoal já conhece. Enfim, vamos que vamos, trazendo as notícias e as informações também. Claro que vamos mostrar aqui para o pessoal aqui em Bragança, né, a situação das ruas. É cada rua, meu irmão, e o pessoal tem pedido aqui ajuda para nós e a gente vai divulgar com certeza. Um abraço para Marli Santos, um abraço para o Marcelo Lopes, o Francisco também está com a gente. Você já pode compartilhar, tá certo? Então compartilha, nos ajude a fazer o programa. A Thelma Gama também está com a gente. Boa tarde para vocês, obrigado aí pelo carinho, obrigado, né, pela audiência que vocês nos dão. Deixa eu ver, tem mais gente aqui também através do WhatsApp. Vamos mostrar o Biriçá, o Celso. Antes, tem o vídeo que a Mônica Toledo mandou, que é aqui na região da Vila Aparecida, que é uma calçada. A Mônica Toledo nos mandou e pediu ajuda, né, para divulgar essa situação, e a gente vai mostrar com muito carinho, né, para poder atender. Olha ali, ó, tem uma criancinha bonitinha andando por ali. Mas olha o perigo, a criança conseguiu enxergar. Conseguiu enxergar, mas se é uma pessoa que não tem essa visão, ó, vai cair lá embaixo, ó. Olha aí, ó. Tem uma brecha grande aí. Então precisa pedir, né? Claro que nesse caso aí é mais funcionamento em relação para o pessoal que trabalha, né, que tem o seu terreno. Mas olha aí, ó, imagine só, a pessoa não vê, gente, é complicado. A criancinha tá ali, ó, toda tranquilinha, porque talvez até conhece já a situação, ó, chegou aí, ó, o cara vai direto, e se cai nesse, nesse buraco aí, ó? Então precisa pedir para a prefeitura também notificar aí que esse mato aí tá estrondoso, né? Muito mato, muito mato. Boa tarde aí para o Luiz Carlos também, que está curtindo. Já que a prefeitura está aí na região, né, da Vila Aparecida, seria interessante também o pessoal já ir nessa região, tentar conversar, né, com a população aí deste lugar, para que
acha, né, faça essa mudança também e melhore aí a situação. Boa tarde para a Mar Oliveira, um beijão para a Mar Oliveira que está curtindo o nosso programa, também a Márcia, boa tarde, a Sheila Forne também, a Adriana Lopes, boa tarde, Rodrigo Silva, meu amigo, um abraço, Oséia Silva também, um abraço para o pessoal das lojas É Demais, que está com a gente aqui curtindo a nossa programação. Um abraço também para vocês. Matheus Souza, boa tarde. Um abraço para o Felipe Dantas também, a Maria Campos, Francisco, a galera que está curtindo. Quem mais? O Léo também está com a gente. Perigoso aí para idoso. Você tem razão, viu, Léozinho? É um perigo só, né? Boa tarde para Maria Silva. Então, para os idosos aí, é um perigo, gente. É um perigo, né, Mônica Toledo? Obrigado aí pelo carinho, pelo vídeo. A Mônica sempre nos ajuda aí com as informações e a gente tá mostrando. Confirma assim, ó, a Ana Oliveira também tá curtindo. Ana Maria, Ana, um abraço para você. Tá curtindo o nosso programa também. É, a Mônica Toledo também tá curtindo a nossa programação. Manda o nome dessa rua aí, ô Mônica. Para mim, só pra gente identificar aí, o nome da rua certinho, para a gente poder estar divulgando essas informações aqui para você. Pessoal, também, a Mônica está falando que faz tempo que está assim essa rua. O Rodrigo Silva está falando que o Celso é torcedor do Curitiba. Essa aí, para mim, é nova. Então, tá certo. O pessoal já está cornetando o Celso. Cara, como é que é? Ah, então o Rodrigo, ele tá falando da blusa que você prometeu para ele, tá esperando, tá? Vamos lá. Então, pro pessoal que tá curtindo, são 12h15, a gente já mostrou essa rua, a Mônica vai confirmar para mim só o nome da rua, é no bairro da Vila Aparecida que a gente tá mostrando. Vamos mostrar outro lugar, só que aqui é na João Franco, tá? A Leonice também nos ajuda a divulgar essas informações. Agora na rua João Franco, isso é foto. Vocês vão ver que barbaridade, como diz o gaúcho, né? Eu acho que é duas fotos, deve estar escrito Leonice, aí, ô Celso. Na João Franco, incrível, gente. É incrível também a situação ali, né? Não, deve ter mandado junto com as fotos, todas juntas aí. Deve estar por aí, em alguma situação aí. Mas daqui a pouco a gente mostra, né? A João Franco também, esse lugar, tem tipo uns buracos no canto da guia. Tá? No canto da guia. Talvez pode ser que eu, no processo lá eu tenha colocado com o nome errado para você também, pode ter acontecido isso. Mas é incrível ali também, está um perigo só para a população. Tá? É isso, Celso. Olha aí, ó. Isso aí também, ó. Isso aí também precisa ser visto, né, pela prefeitura. Pessoal que anda para cima e para baixo por ali, né, tem tido dificuldade, viu, Anelina? Para passar ali, principalmente, né, Onisimaio, o pessoal que tem carro, né? O pessoal que tem carro, né, é uma situação perigosa. A Viviane Souza, a gente vai deixar as imagens aí. Aqui na porta da minha casa saiu todo o asfalto, está uma barreira, já arrumaram, mas não adiantou. Está uma vergonha, porque a água fica parada aí, as pessoas. Aí tem aqui mais um destaque: as pessoas vêm querer entrar para fazer prevenção da dengue. Eu falo que essa água parada, eles não podem fazer nada. É verdade, tem o pessoal que vai mesmo nas casas aí fazer prevenção. Ô Viviane, mas passa para mim só um lugar que você mora, né, pra gente poder estar falando. Um abraço pro o Gessé que tá curtindo. Deixa eu ver também, a Mônica tá falando que é a rua Felício Elito, próximo ao posto de saúde lá na Vila Aparecida, a outra foto, tá? Essa aí é João Franco. Vamos para outro comentário aí, o Celso vai mostrando as fotos. O Rodrigo Silva tá esperando você convidar ele pro programa para trazer a blusa, ô Celso. Pode estar convidado para vir semana que vem, Rodrigo. Oi, Ted, aqui no Parque Brasil também nos lugares onde fazemos exercícios. Mato para dar com pau. Falou aqui, a metade dela aqui. Ô Maria Silva, manda foto aí para nós. Manda a foto para nós aí. Você sabe onde é esse parquinho aqui no Parque Brasil, ô Celso?
pessoal onde faz exercício é, deve ser ali perto mesmo. Tá falando que tá cheio de mato também. Vamos falando aqui. É, deixa eu ver. Ali a Viviane falou que é a rua Doutor José Maier, número 79, é essa região também. Ah, o Thomas está falando do acidente agora na Doutor Freitas. Uma senhora foi atropelada. Tá? A gente vai tentar, se você tiver informação aí, Thomas, foto, alguma coisa, mande para nós, tá? A informação que chegou agora, viu, Celso? Uma senhora foi atropelada da Doutor Freitas. Informação aqui de um telespectador também nosso aqui. Deixa eu ver. É, a Maria Silva está falando que é perto da pista. O Ferreira Júnior, Ferreira, um abraço para você. É, podem mandar, gente, fotos. Se você quiser mandar, né, pode mandar no meu celular pessoal. Tem aqui na descrição em cima, ó, do jornal 96446-1976. Tá? 96446-1976. Se você quiser, né, entra na lista de contatos também do WhatsApp do Jornal Mais Bragança, sempre vai ter notícia por lá, né, Celso? Então, às vezes aconteceu algo, já vai ficar sabendo em primeira mão. 96446-1976. Tendo brindes também por lá, tá? Então, inclusive, vai ser um canal de utilidade que você também pode mandar suas reivindicações. Tem 3 mil pessoas já nessa lista. Meu Deus do céu. Então, ó, você não perca tempo. A Eliane Souza, boa tarde. Rodrigo Silva, muito bom programa. Mostrar para a prefeitura onde eles têm que atuar. É exatamente isso, Rodrigo. A nossa intenção é essa, né? Mostrar onde tem a dificuldade, porque não é todo lugar que a prefeitura também consegue, né, fiscalizar. E é coisa do vereador, né? Fazer a reivindicação, ir para as ruas e mostrar onde precisa ser consertado. De vez em quando a gente faz isso no programa para ajudar também a população. E aí depois, o que acontece? A prefeitura vai lá, resolve o problema e os caras vão lá tirar foto e falam que foram eles para a população. E nós esguelando a voz aqui, falando, oh, arruma aí. E os caras lá, vão lá depois, bota a selfie lá, ó. Vou falar pra você, tem uns caras que são cara de pau, viu? Olha, eu vou fazer um teste umas 2 semanas sem falar nada aqui, pra ver se não vai aumentar. Porque os caras vão lá, resolvem, depois falam assim, ó, foi o vereador. Os caras têm a cara de pau ainda. Mas deixa eles. Letícia Batista, as ruas de Bragança estão cada vez pior, cheias de buracos. Eu ando de moto, tem que ficar dizendo para não cair. É verdade, viu? Para o pessoal andar de moto hoje em Bragança tem uma certa dificuldade. Então, qual que é a intenção do programa? O Rodrigo Silva deduziu bem. É mostrar os lugares para que a prefeitura possa fazer algo. A Lu ontem mandou para mim, deixou aqui até mostrar a Lu de Paula, e a gente vai mostrar mais uma vez aqui para cobrar. Ela está falando e está mostrando aqui, deixa eu abrir aqui o recado dela. Foi aquelas que eu mandei pelo WhatsApp para você, ô Celso, um monte de foto. Ali, deixa eu ver, ó, Biriçá do Valado, tá? Biriçá do Valado, olha aí, ó. Olha do jeito que tá ali, o caminho, a estrada, que se pode chamar de estrada, enfim. Olha como é que tá a situação, né, do Biriçá do Valado. Né? Então a gente está mostrando aqui também para que a prefeitura vá lá, já que a prefeitura tem ido na zona rural e a gente tem cobrado e tem ido. Parabéns para a prefeitura que tem ido, e daqui a pouco a gente vai mostrar também os lugares que a prefeitura tem atuado, tem ido mostrar, tem feito trabalho, e claro que a gente vai trazer essas informações. Então, aí o que você está vendo, né? A Lu de Paula tá até com a gente ao vivo, a gente está mostrando mais uma vez para cobrar a prefeitura desta situação. Temos que cobrar. Né, isso aí, o Biriçá do Valado, tem pessoas que necessitam, né? Teve eu vi um vereador fazendo aí, uma live mostrando que, né, em algum determinado lugar,
a ambulância não conseguia entrar justamente por causa da situação, né, que estava o bairro e as ruas. Então, a nossa intenção é essa, para que mostre e se resolva o problema. Então, a gente está mostrando aqui, muita gente curtindo a nossa programação e trazendo esses destaques para o programa, tá? Um abraço, um beijo aí, viu, de Paula, que está curtindo. A gente está prestando serviço para vocês aqui, para a população, sim. O Luiz Eduardo está falando, Ted, é verdade que vai... aumentar a passagem? Eu ouvi falar, mas ainda não tenho a informação concreta. Você tem essa informação aí, Celso? O aumento de passagem? Provavelmente vai aumentar, porque entrando tem ano, sai ano, volta ano, termina ano, tem essa mudança realmente em relação, né, a situação de tarifa do ônibus. Isso para mim também não é uma novidade se aumentar. Agora, resta saber, né, o quanto vai aumentar. Mas a gente postou aí o Biriçá para vocês, e não é só o Biriçá que está assim, não. Tem outros lugares que, infelizmente, né, está precisando dessa manutenção. Mas são 12h25, eu vou para o intervalo, e eu queria agradecer, porque muita gente às vezes fala, pô, você está falando mal na prefeitura. Não, não estou falando mal, muito pelo contrário, estou ajudando, prestando serviço para a prefeitura através do programa e prestando serviço para a população. Por exemplo, o Jefferson Gomes só está falando assim, aparece vereador só na época de eleição. A Janaína Dias, Ted, lá no Meninho a gente está caindo até dentro dos buracos. O pessoal está dizendo aqui, ó, gostaria de ajudar o meu esposo a gravar as músicas. Ó, dá uma ligada para nós. O Luciano Cardoso, adote um buraco solidário. A Isabel Rodrigues, boa tarde, Ted. Boa tarde, adote um buraco solidário. Essa é de chorar. São 12h26, vamos para o intervalo na nossa programação. Daqui a pouco a gente volta trazendo mais informações, mais notícias para você. São 12h26. ZYK 566, 1310 kHz. A maior audiência regional. Seja bem-vindo à Rede Nilf. Em que podemos ajudar? Oi, então, queria saber se os planos de internet são com limite. Limite? O senhor quer dizer franquia de dados? Sim, isso, franquia. Não, diferente de outras empresas, nossos contratos não prevêem franquia de dados. Clientes Rede Nilf usam a internet à vontade, sem preocupação. É sem limite mesmo? Então eu quero assinar o plano de 300 mega. Internet fibra ótica. Quem compara, escolhe Rede Nilf. Ligue agora, 40 34 70. 7520 e faça sua assinatura. Cat Meal Alimento Premium, completo para gatos, elaborado com ingredientes selecionados que equilibram nutrientes de qualidade a fim de fornecer a energia essencial para o organismo dos gatos de todas as raças. Cat Meal Alimento Premium da Imbramil. Saiba mais em imbramil.com.br. A Nossa Senhora de Fátima Auto Ônibus tem em sua bagagem a experiência de mais de 35 anos na área de transportes. De norte a sul, de leste a oeste, estamos sempre prontos para atendê-lo. Com a gente você organiza sua turma, escolhe o lugar que deseja passear e deixa o resto por nossa conta. Nossas viagens em ônibus ou micro-ônibus são confortáveis e seguras. Viaje com a gente! O melhor custo-benefício do mercado você encontra aqui na Nossa Senhora de Fátima Auto Ônibus. No 1097, a Avenida Antônio Pires Pimentel, os melhores eletrônicos na Baratel. Porteiro eletrônico, portão eletrônico, telefonia parabólica. Os melhores eletrônicos na Baratel. Instrumentos musicais, TV por assinatura. Sky. Os melhores eletrônicos na Baratel. Mais som, alarme, cerca elétrica. Baratel, Avenida Antônio Pires Pimentel, 1097. Fone 4034-2871. Esta é a Rádio Cultura de Bragança Paulista. ZYK 566. AM 1310 kHz. Estúdios à Rua Coronel Osório, 84.
Transmissores, Avenida dos Imigrantes, 736, Bragança Paulista, São Paulo. É, estamos de volta na nossa programação, são 12h29, obrigado a você que está conosco até as 13 horas. Daqui a pouco tem o Mandei Bem, tem ainda, né, o pessoal do Microfonia, vale a pena ouvir de novo, tem uns programas bacanas aí. O José Carlos, boa tarde, a nova empresa que vai entrar vai trazer um novo valor, é mais ou menos por aí, realmente isso acontece. Ted, você poderia me informar se é verdade que chegou 600 doses de vacina DTP? Obrigado, podemos conferir, viu, Suelaine, né? O Ferreira Júnior está falando que vai ser R$4,69 a passagem do ônibus. O Isara está falando aqui no São Lourenço, a prefeitura está limpando as praças e as ruas, mandamos ontem também. A Ana Lúcia Alves, boa tarde, amigo Ted, um abraço, obrigado Ana Lúcia. O Thomas está curtindo, a Sueli está falando boa tarde Ted, Antônio boa tarde, o Leonardo Ramos, não sei se mora em Bragança ou na Lua, de tanto buraco. É, o pessoal está reclamando dos buracos na cidade agora. Tem muito buraco mesmo? Eu acho que deve ter, porque o povo tá. Então você, ó, que tiver aí na pauta do dia a dia, passou perto de um buraco, filma para nós. Porque a gente vai encaminhar todos aqui para a prefeitura e a prefeitura vai dar um jeito de resolver essa situação para nós. É, o pessoal já mandou aqui, ó. É, tem muita informação, nova empresa terá que oferecer ônibus com ar-condicionado, internet, usar aplicativo para informar em tempo real onde está e quanto tempo vai chegar no ponto onde está um passageiro. Ônibus com média de 5 anos de uso, renovação e construção de novos abrigos. A JTP Transportes deve pagar 2 milhões pela concessão e fará todo investimento para operar no transporte coletivo em Bragança, e a tarifa será de R$4,20 para R$4,69, essas informações que o pessoal tem mandado nas redes sociais, né? É esse os ônibus? Esse é a mesma empresa em Budas Artes. Olha os busões aí, ó. Olha aí, bonitos os ônibus, né? Eu acho que se suprir as necessidades, né, da população, eu acho que é uma boa, tá? Eu acho que é uma boa. Agora, assim, claro que o valor o pessoal da cidade vai estranhar no primeiro momento, porque não está acostumado com o valor acima do permitido. Mas a gente fica na expectativa para que, né, dê tudo certo, para que as pessoas possam, né, comprar a sua passagem, fazer o seu trajeto com mais tranquilidade, né? A gente fica nesse pensamento para que a população tenha aí um ônibus de qualidade, um ônibus continue com os trabalhos em prol da população. O Ferreira está dizendo, falando do Wi-Fi, do ar-condicionado, tem muita coisa, né, em relação a assim que deve ser falado, né? Mas eu acho que a população vai encontrar um novo ônibus, uma nova equipe trabalhando e temos que aguardar. É, isso aí tem que ser aguardado para a gente não expressar uma informação e depois o trabalho ser bom, então a gente não conhece. Agora, o valor eu acho que para o primeiro momento, claro que a população estranha mesmo, né? Tá aí os ônibus, está lá escrito, ó, em Budas Artes, né? Em Budas Artes, tem lá, ó, ar-condicionado, carregamento USB, GPS, Comfort, internet. Se for nesse sentido, né, em termos de conforto, eu vou ser honesto para vocês, já faz uns 8 anos que eu acho que eu não utilizo ônibus. Mais ou menos isso para 10.
Eu não sei como é que estava, né, o trabalho, mas sempre a gente tem esse tipo de divulgação para trazer a informação para a população, tá certo? Mas então tá aí, só para você ter uma ideia, né, do ônibus que irá prestar serviço futuramente a Bragança Paulista, e ainda o pessoal tá vendo certinho, fechando os detalhes e tal, né, já fechou a empresa e agora fechando, né, os detalhes para mostrar ainda mais, né, para a população. Vamos falar de uma situação do piso, ô Celso, porque o pessoal, ó, por exemplo, eu tava assim, meio com a corda pendurada no pescoço, e aí eu percebi que eu tenho, né, o PIS, e aí acaba ajudando, ó, por exemplo, os nascidos recebem a partir, né, de 2019, né, o PIS de 2019 vai receber agora em 2020 também, ó, os nascidos em julho de 25 de julho de 2019 tem até 30, né, do 8 de 2020, agosto a partir do dia 15 do 8, setembro 19 do 9, outubro 17 do 10 de 2019, novembro 14 do 11 de 2019, dezembro 12 do 12 de 2019, já podia retirar, tem até um tempinho aí até para o mês de janeiro, fevereiro, março, abril, maio e junho para retirar. Janeiro do dia 10 já pode retirar, o fevereiro do dia 16 agora, março dia 13 de fevereiro, abril 13 de fevereiro, maio dia 10 e junho também dia 10 de maio podem, dia 10 de março podem retirar a bufunfa, né? Tem gente que precisa do dinheiro do PIS, lembrando que, Ted, mas quem tem direito ao PIS, né? O ano base é 2018 para os trabalhadores da iniciativa privada nascidos em janeiro e fevereiro. O PIS é pago já na Caixa Econômica Federal e também será liberado o PASEP, que é pago para servidores públicos, né? Quem nasceu nos meses de julho e dezembro tem o número final da inscrição que você já viu. O valor do abono varia de R$ 87 a R$ 1.039, dependendo do período do trabalhador, né? Então, dependendo como é o período do trabalho, né, que foi feito, o pessoal tem direito a receber uma porcentagem ou um valor adequado aí do PIS, tá? Vamos mostrar um senhor que está desaparecido na cidade de Atibaia. O pessoal da família pediu ajuda para ajudar na divulgação. O nome dele é Sérgio, mais conhecido como Cabelo. Ele é morador lá do Boa Vista, em Atibaia, né? Está desaparecido desde ontem. E aí, se alguém tiver, né, alguma informação e puder acionar a família que está aflita, o telefone é 97425-9353. 97425-9353. Quem puder, né, compartilhar a nossa postagem para alcançar maior número de pessoas, a gente fica agradecido, não só por mim, mas para a família. Compartilha, porque é um momento muito dolorido para a família neste momento. Então você pode nos ajudar compartilhando, marcando as pessoas. Vou repetir o nome desse senhor, é Sérgio, mais conhecido como Cabelo, é morador do bairro Boa Vista, em Atibaia, está desaparecido nos últimos dias, nos últimos 3 dias. Se alguém tiver alguma informação, puder acionar a família que está aflita, o telefone é 97425-9353. 97425-9353. Quem puder compartilhar neste momento a postagem, a gente fica muito feliz, tá? Lembrando que os policiais, né, da Força Tática do 34º Batalhão, né, eles acabaram de resolver um assalto em um posto de gasolina em Bragança. Durante o patrulhamento da cidade, a equipe foi informada que 2 homens tinham invadido
a conveniência de um posto de combustíveis, armados com facas, e anunciaram um roubo. Após roubarem dinheiro, produtos do comércio, fugiram em uma moto que foi abandonada nas proximidades. Eu estive conversando com algumas pessoas que trabalham neste posto de gasolina, os amigos lá, sempre estou passando lá. É um posto conhecido, até posso falar o nome aqui, mas talvez constranja as pessoas que trabalham lá, e diz que o negócio foi feio, né? Os envolvidos, né, neste roubo foram presos e foram conduzidos ao plantão policial, onde permaneceram à disposição da justiça. As equipes da Força Tática recuperaram R$282 e produtos que haviam sido roubados na loja de conveniências. Foram apreendidas duas facas utilizadas pela dupla no assalto e uma motocicleta com placas de Atibaia. Os dois homens possuem passagens policiais por tráfico de drogas e um deles também por roubo mediante violência. Tá certo? Vamos fazer o seguinte, são 12h39, a gente vai para mais um rápido intervalo na nossa programação. Daqui a pouco tem mais notícias da polícia, tem os bairros que a gente vai mostrar, enfim, vamos para o intervalo. Um abraço para o vereador João Carlos, que também está aí curtindo a nossa programação e tem ido nos bairros mostrando a situação aí, que tá feio o negócio, né, João? Vamos para o intervalo, são 12h40, voltamos já. ZYK 566, 1310 kHz, a maior audiência regional. Seja bem-vindo à Rede Nilf. Em que podemos ajudar? Oi, então, queria saber se os planos de internet são com limite. Limite? O senhor quer dizer franquia de dados? Sim, isso, franquia. Não, diferente de outras empresas, nossos contratos não prevêem franquia de dados. Clientes Rede Nilf usam a internet à vontade, sem preocupação. É sem limite mesmo? Então quero assinar o plano de 300 mega. Internet fibra ótica. Quem compara, escolhe Rede Nilf. Ligue agora, 40 34 70 520 e faça sua assinatura. Cat Meal Alimento Premium, completo para gatos, elaborado com ingredientes selecionados que equilibram nutrientes de qualidade a fim de fornecer a energia essencial para o organismo dos gatos de todas as raças. Cat Meal Alimento Premium da Imbramil. Saiba mais em imbramil.com.br. A Nossa Senhora de Fátima Auto Ônibus tem em sua bagagem a experiência de mais de 35 anos na área de transportes. De norte a sul, de leste a oeste, estamos sempre prontos para atendê-lo. Com a gente, você organiza sua turma, escolhe o lugar que deseja passear e deixa o resto por nossa conta. Nossas viagens em ônibus ou micro-ônibus são confortáveis e seguras. Viaje com a gente. O melhor custo-benefício do mercado você encontra aqui na Nossa Senhora de Fátima Auto Ônibus. No 1097, na Avenida Antônio Pires Pimentel, os melhores eletrônicos na Baratel. Porteiro eletrônico, portão eletrônico, telefonia parabólica. Os melhores eletrônicos na Baratel. Instrumentos musicais, TV por assinatura. Sky. Os melhores eletrônicos na Baratel. Mais som, alarme, cerca elétrica. Baratel, Avenida Antônio Pires Pimentel, 1097. Fone 4034-2871. Esta é a Rádio Cultura de Bragança Paulista. ZYK 566. AM 1310 kHz. Estúdios à Rua Coronel Osório, 84. Transmissores. Avenida dos Imigrantes, 736. Bragança Paulista, São Paulo. Estamos de volta na nossa programação. São 12 horas e 42 minutos. 12h42 para você que está ligado na nossa programação. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência que vocês nos dão aqui, né? Em termos de informação, o pessoal está curtindo a nossa programação. Vamos mostrar agora as fotos, hein, Celso, para a gente também fazer o trabalho e informar o que realmente acontece. Né, mostramos já os buracos aqui da cidade, aonde o pessoal quer melhorias, e vamos mostrar também aonde a prefeitura tem ido, né, fazer o seu trabalho, que também mostra quanto somos imparciais aqui. Tá? Então vamos lá,
mostrar aqui na nossa programação, né? Aí é zona rural, população, né, recebendo os trabalhos aí, né, da prefeitura na zona rural, tá? Zona rural também que precisando muito, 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 né, dessas reformas, dessas visitas da prefeitura. Precisa muito. Vamos lá, outra, são 12h44. Aí eu acho que é a região da Imigrantes que o pessoal tá arrumando. Aí me fugiu a localidade, mas também a gente vê que a prefeitura está resolvendo algumas situações também na região central. Aliás, a prefeitura tem bastantes lugares aqui em Bragança Paulista onde você vê que a prefeitura está neste momento trabalhando em prol da população. Vamos lá, mais uma. São 12h44. Abraço para o meu amigo Carlos Eduardo Santos, está curtindo aí também a Avenida dos Imigrantes, tá? Pessoal fazendo trabalho lá na Avenida dos Imigrantes. Avenida dos Imigrantes, prefeitura também está lá fazendo. Aí, zona rural, né? Aí é o Campinho, tá? Tá aqui marcado, bairro do Campinho. Onde o pessoal também trabalha da prefeitura tentando melhorar as condições, né, das estradas de zona rural para o pessoal poder andar com maior tranquilidade. Pode mostrar outra aí, o Celso. São 12h45 para o pessoal que está curtindo a nossa programação, mostrando os detalhes, mostrando, né, trabalho também da prefeitura em Bragança. O Rodrigo Teixeira, Travessa São Luís, está tudo ok agora, retirado os cones e os cavaletes. Parabéns então à prefeitura. Aí ainda continua os trabalhos também na Avenida dos Imigrantes, tá? Imigrantes, esse mês o pessoal tem trabalhado bastante nessa região da rodovia dos Imigrantes. 12h46, vamos para outra localidade também, mostrando aqui para o pessoal que está curtindo a nossa programação. 12h46, daqui a pouco tem um Money Bem na programação da Rádio Bragança AM 1310, para você que está ligado. Aí, ó, já pintado, né, colocado o asfalto, né, novo, né, aí as guias também reformadas, aí na Avenida dos Imigrantes, o trabalho também da prefeitura fazendo seu trabalho e a gente mostrando aqui, tá? O Davi Joel tá curtindo. Davi, um abraço para você, obrigado, viu, pela companhia do Davi Joel. Vamos mostrando ainda o pessoal curtindo a nossa programação. Aí, ó, Campos Salles, tá? Aí, Campos Salles, aonde a prefeitura está fazendo um trabalho também. Campos Salles, região, né, aqui do bairro Santa Terezinha, tá? Região do bairro Santa Terezinha, Campos Salles sendo mostrada agora também para a população. Ali no ano passado tivemos um problema sério ali na Campos Salles, viu? Mas depois a prefeitura conseguiu resolver, né, depois de algumas reclamações nossas, a prefeitura conseguiu resolver. 12h47, vou mostrar mais lugares aí. Acabou os lugares? Então, acabou os lugares, tá aí as informações aonde a prefeitura, né, fez o seu trabalho em alguns pontos em Bragança Paulista. Agora, ontem mostramos aqui ali na região da Avenida Marcelo Stephanie, onde o Rodrigo até veio falar para nós, tínhamos mostrado uma foto, a prefeitura, estamos cobrando ali naquela localidade, entre outros lugares. E se você também quer fazer esse trabalho, né, mostrando para nós aonde precisa, a gente está aí para cumprir, né, os trabalhos
né, através do jornal, através da Rádio Bragança, para cobrar para a prefeitura. Vamos lá, com as notícias da polícia, 12h48. Olha isso aqui, ó, flagrante de violência doméstica. Os policiais militares, eles foram acionados na tarde de quarta-feira para atender uma ocorrência de violência doméstica lá na Vila Aparecida. Em contato com a vítima, esta relatou que o marido chegou em casa embriagado, violento e ameaçou de agressão e de morte. Ô, louco, hein? Identificado como Walter Benvenuti, 52 anos, ele foi conduzido ao plantão central da Polícia Civil. Ele foi atuado em flagrante por ameaça, violência doméstica e apresentado em audiência de custódia. Também temos aqui flagrante de tráfico de drogas. São 12h50. No início da madrugada de quinta-feira, dia 15, os policiais militares faziam patrulhamento pelo Jardim Fraternidade e, ao ingressarem na rua Luiz Naia, avistaram dois indivíduos na calçada e um no quintal de uma casa. Os que estavam do lado de fora foram abordados, sendo um deles identificado como Kaique Pedro de Farias, 22 anos, com quem foi encontrada a quantia de R$ 244 em dinheiro trocado, cuja origem ele não soube explicar. Como outro indivíduo, nada foi encontrado. Nesse intervalo, o indivíduo que estava no quintal da casa subiu, não é possível, subiu uma escada e jogou, né, e jogou no quintal que dá acesso a uma laje, e jogou um pacote na casa vizinha. Quando ele foi jogar o segundo pacote, os policiais o abordaram, identificado como Gabriel Farias, 19 anos. No pacote que estava em suas mãos, havia 111 papelotes de cocaína e com ele foi encontrada a quantia de R$ 282 em dinheiro. No primeiro pacote que ele havia jogado, os policiais encontraram 50 papelotes de cocaína. Gabriel negou a propriedade das drogas, alegando que as tinha jogado para ajudar seu tio Kaique e também porque não queria ver sua avó triste. Kaique, ao ver que o sobrinho foi abordado, assumiu a propriedade das drogas. Os dois foram levados para o plantão central da Polícia Civil, atuando em flagrante por tráfico de drogas, associação para o tráfico, e foram apresentados em audiência de custódia. Aí o menino de 19 anos... né? O menino foi se meter aonde não era chamado para poder ajudar, né, o tio aí, para não deixar, né, a avó triste. Tem horas que, olha, vou falar para você, viu? É melhor deixar acontecer. É, melhor coisa é deixar acontecer. Agora ele vai pagar, ou ele aprende, ou fica do jeito que está, né? Esperamos que aprenda e esperamos que o jovem aí de 19 anos, ele não entre nessa novamente para ajudar ou encobertar alguém, não. Né? Porque senão pode piorar a situação justamente para você e aí não tem o que fazer. A polícia vai lá, prende, faz o trabalho dela e não tem essa, ah, mas fui ajudar, a polícia não está nem aí. Vai pro xilindró também, viu? Não tem o que fazer, viu? Vamos girando as informações. Ó, aqui, ó. Também já mostramos a história do senhor Sérgio. Já estamos quase para terminar o nosso programa. A Defesa Civil de São Paulo alerta para um risco, né, em todo o estado. A Coordenadoria Estadual de Proteção Civil emitiu, na última terça, um aviso de risco, né, sobre chuvas. As regiões mais críticas, segundo o órgão, serão Campinas, Vale do Ribeira, Vale do Paraíba, Litoral Norte, Baixada Santista, Grande São Paulo e Sorocaba. Entre as proximidades quinta e sexta, uma nova frente fria chega ao território e associada à grande oferta de chuvas já existente na região, aumento potencial de causar transtornos. Na quinta, a chuva será mais intensa, com previsão de temporais fortes,
rajadas de vento de 60 km por hora, além de descargas elétricas. Na sexta-feira, a preocupação é quanto ao grande volume das chuvas que podem contribuir para os deslizamentos de terra e causar inundações. Então, está um alerta da Defesa Civil do Estado de São Paulo para que a população tome cuidado com as chuvas nesse período, né? Promete-se vir chuva forte, né? E você que tem aí, né, tem que ter um pouco mais de cuidado, principalmente nas regiões onde a gente já sabe que alaga, que tem uma situação complicada. São 12h55, eu queria agradecer a você pelo carinho da audiência. Deixa eu só mandar mais alguns abraços aqui para a gente encerrar. Tem muita gente mandando aqui mensagem, agradecer o Marcelo Amaral, o Orlandir, o Sidney também, que ficou com a gente. Deixa eu ver o Ricardo Gomes, deixa eu ver aqui, a Maura Bastos, a Janaína, o Jefferson Gomes, a Isabel Rodrigues, o Francisco, né, que está curtindo, a Karen Borges, estão lá no Jardim Morumbi. A Karen está fazendo o aniversário. Ô Karen, um abraço para você, sobrinha do Francisco Borges, está fazendo aniversário hoje, tá? Obrigado, gente. Eu estou indo embora, na sequência segue a programação da Rádio Bragança. Muito feliz pelo carinho da audiência, fiquem todos com Deus e até a próxima.